Rádio Gold Ball. Quem está falando é o Zezé de Camargo. E aqui é o Luciano. Estamos passando por aqui para desejar para você um Natal maravilhoso, né, Luciano? Isso. Muita paz, saúde. Muita saúde. Dinheiro no bolso. É, mesa farta, se Deus quiser. Beijando sempre a pessoa amada do coração, é isso? Muita cama. Ah, meu Deus do céu. Aliás, tudo de bom para você nesse Natal. É, senão começa a falar besteira aqui, né? São os votos, com certeza, do Zezé de Camargo. E Luciano. Beijão, galera. Tchau, tchau. Gold Ball, seu hit, seu estilo, sua melhor conexão. Se liga! Gold Ball!